Este vídeo tem o apoio de Guilda dos Jogos. Acesse www.guilda.store. E aí, pessoal, tudo bom? Edu Pomper aqui no canal 3Dus. Antes de mais nada, hoje eu vou trazer mais um vídeo de regras, mas eu quero lembrar que esse episódio também tem apoio da Távola Games, uma loja online aqui de Porto Alegre. Então, a galera de Porto Alegre, região, quer combinar a entrega, o pessoal entrega o jogo em casa às vezes também. E daí tem um fretezinho, né? De graça, às vezes, que é muito bom também, às vezes acaba economizando. Então, agradecer ao pessoal da Távola pela parceria. E hoje eu vou trazer aqui, ó, Conquistadores de Midgar. Saiu há pouco no Brasil, pela MeepleBR. Já fiz o videozinho de unbox dessa mesma cópia aqui, então vou deixar o linkzinho aqui para quem quiser dar uma olhada. E vamos para as regras hoje. Ele é um jogo de alocação de trabalhadores. Tem uma mecânica muito legal que quando tu vai numa ação, os adversários também podem fazer ação. Quem tá mais próximo de ti, se fizer ação, ganha um bônus melhor. Isso é uma mecânica que eu achei bem interessante, porque tu vai ver assim, ah, eu quero aquela ação, o cara fez, bah, beleza, ele fez, mas eu tô próximo, então vai ser bom para mim também. Aí o cara quer muito aquela ação, ele vai ser o último a jogar, ele vai poder fazer, mas não vai ter tanto bônus, né? E o jogo tem muitas questões de pontuação, tu pode combater, aí depois tu pode atacar fortes ou vilas, fortes ou vilas, exatamente, e para conquistar tokens e pontos de vitória. O jogo, ele não é um jogo demorado, eu joguei ele uma vez em dois jogadores, demorou uma hora e pouco, com mais jogadores demorou um pouco mais, mas não é um jogo demorado, não é um jogo muito complexo, mas tu vai ver que as regras são simples e ele é muito fluido, assim, tu vê o que tá acontecendo, vai jogando rápido, toda hora tu tem que estar agindo, porque quando um jogador faz ação, tu tem que olhar, ah, eu também vou poder fazer essa ação, então tu já tá pensando ali o que que tu vai levar. Mas não vou falar tanto assim do jogo, porque eu quero fazer um videozinho só de review dele. Então, vamos lá pra regra, então, Conquistadores de Midgar. Muito bem, pessoal, então vamos lá. Tá aqui o início do setup já do Conquistador de Midgar. A gente vai só terminar algumas coisas nele. Primeira coisa, botar o marcador de rodadas. Aqui na rodada 1, nós vamos ter seis rodadas. Aqui nós temos os tiles de território, né? Que tu vai poder conquistá-los. Então tu tem três tipos: os de comida, os de dados e os de tokens de favor. Tu vai fazer pilhas de acordo com a quantidade de cada um. Um, dois, três. Um, dois, três e um, dois, três. E tu vai empilhar todos iguais, um em cima do outro aqui. Aqui nós temos o baralho de espólio de fortes. Então tu vai botar aqui, tu vai abrir a quantidade de acordo com o número de jogadores. Esse lado do tabuleiro era para três ou quatro jogadores. Então repara que aqui, ó, aqui. E eu acho que esse aqui não deveria estar aqui. Não deveria, ó. Deixa eu tirar essas cartas daqui. São para quatro jogadores. Então, tu vai ter que deixar ali esses espaços abertos. Aqui, como aqui, também tem um espaço para quatro jogadores. Aqui não, aqui vão todos os espaços ocupados. Então, estamos em quatro jogadores, tu vai marcar até aqui, ó. Repara que aqui não tem nenhum desenho. Para dois jogadores, tu usa o outro lado do tabuleiro. Então, tu vai abrir essas cartas como? Em pares. Esse aqui é um par, esse aqui é um par, outro par. Depois nós temos aqui o baralho de espólio de vilas nessa região, que tu vai fazer a mesma coisa, tu vai abrir os pares deles aqui. Também aqui tem os tokens de melhoria dos nossos barcos, que a gente poderia ganhar durante o jogo, então tu vai deixar eles empilhados de acordo com os tipos, são três tipos, que são esses que estão aqui. Aqui nós temos o baralho de profecias, tu vai pegar, vai embaralhar, vai abrir três. Essa parte aqui é a negociação com as vilas, e tu vai pegar dois dados de cada cor, vai rolar e vai organizar eles aqui nesses espaços da vila. No caso, ficaria assim, esses seis dados. Nós temos aqui o baralho de jornadas, em que tu simplesmente vai embaralhar e vai deixar aqui, que eu vou explicar depois como é que funciona isso aqui. E o de batalhas marítimas, que tu vai abrir também quantos forem a quantidade de jogadores. Se estiver jogando em quatro, tu vai abrir mais um baralhozinho, mais uma carta ali naquela região. Então esses são os baralhos e os tokens. Falta só essa parte aqui agora. Claro, também, né? Cada jogador bota aqui o seu marcador de pontuação, né? No caso, estou simulando para três. Esse aqui é o baralho de conquistadores. E o que a gente vai fazer com esse baralho? A gente vai inicialmente dar duas cartas para cada jogador. Então aqui nós estamos jogando em três jogadores. A gente vai pegar e vai dar duas cartas para cada jogador. E esse jogador vai botar lá junto com o seu tabuleiro, que eu já vou explicar. Depois nós vamos fazer o seguinte: nós vamos abrir a quantidade de cartas assim. Tu vai abrir uma em cada espaço nessa posição. Como eu estou jogando com três, vou abrir essas três. Essa não vou abrir. E depois tu vai botar outra em cima, de forma que da de baixo apareça a parte superior e a parte inferior, porque é o que vai importar
realmente na carta, né? Só esconde a arte da de baixo. Pra tu saber o que, que tu vai estar comprando sem ter que ficar mexendo nelas. Então, as cartas ficam assim. Claro, aqui do lado também estão os tokens de comida, os tokens de favor, os tokens de torre, os tokens de fazenda, de fortaleza e ali os tokens de terror. Tu vai deixar eles aí separados, que fique da maneira, melhor maneira possível para tu poder pegar eles durante a partida. E lá embaixo eu deixei os dados. Os 6 dados de combate, os 20 vermelhos, os 20 amarelos e os 20 azuis. Desculpa, tem 18, né? Porque tem 2 de cada já aqui nessa posição. E esse aí é o setup do tabuleiro inicial. Agora vamos ver como é que é o setup de cada um dos jogadores. Muito bem, cada jogador vai começar o seguinte. Vai começar com um token da sua cor, se tu estiver jogando em partida de 3 ou 4 jogadores. Aí, se tu estiver jogando em 3 jogadores, o jogador inicial ganha a ficha de jogador inicial, isso não importa se é 2, 3 ou 4, ele vai ganhar essa ficha de jogador inicial. Mas se for em 3 jogadores, ele vai ganhar esse barquinho de honra aqui, que vocês vão entender por quê. Porque cada rodada se dá por 4 ações, então um jogador vai fazer uma ação extra através desse barquinho de honra aqui que ele vai utilizar. Se tu estiver jogando com 2 jogadores, o que que acontece? Cada um vai ganhar 2 barquinhos da sua cor, né, 2 dracares, e aí cada um vai fazer 2 ações na rodada para ela fechar. Fora isso, como aqui a gente está jogando com 3, eu vou simular assim a preparação desse jogador. Fora isso, o primeiro jogador começa com 4 comidas, aí o segundo com 5, o terceiro com 6 e se tiver um quarto com 7, tá, comidas. Existem tokens maiorzinhos que contam como 5 unidades, sabe? Isso tanto para comida como para favores dos deuses. Então aqui seria o nosso quarto jogador, o nosso primeiro jogador. Lembra das 2 cartas que eu falei? Cada jogador recebe as cartas e revela. Então de cabeça para baixo aqui, vou mostrar para vocês o que que acontece. Porque no início do jogo tu já vai ter que decidir o que tu vai querer fazer com essas cartas. A primeira coisa que tu vai fazer, tu vai coletar a quantidade de dados igual ao que está nessa parte aqui em cima da carta. Sempre que os dados aparecem assim, coloridos, sem esse asterisco, significa que tu tem que rolar eles. Então nesse caso, o jogador vai pegar 3 dados vermelhos. Pegando esses dados, ele rola e aloca nos espaços aqui do seu barco. É, de acordo, por exemplo, assim. Ele ganhou 2 machados, 1 escudo e 1 baú azul. Muito bem. Agora é o momento dele decidir o que que ele vai fazer com os seus conquistadores. Existem 3 possibilidades para fazer, para usar os conquistadores. Tu pode tanto reagrupar. O que que é o reagrupar? O reagrupar, tu vai pegar o conquistador. Tu vai olhar esse dado aqui em cima e tu vai pegar um desses dados. Por exemplo, esse jogador aqui. Poderia reagrupar esse aqui. O que que tu faz quando reagrupa? Tu vai botar ele no teu deck de conquistas. Sempre que o jogo falar deck de conquistas, é esse teu deck aqui. Tu vai descartar as cartas aqui. Essas cartas podem te dar ponto, dependendo do que tu tiver no final do jogo. Então esse aqui é o teu descarte, o deck de conquistas, que tu vai fazer em qualquer área aqui, perto do teu tabuleiro. Muito bem, então nesse caso ele faria o quê? Ele iria ali reagrupar, ele ia pegar um dado vermelho para ele. Detalhe, como tem um asterisco aqui em cima agora, ele vai poder escolher a face. Então ele vai pegar o dado vermelho e vai escolher qual face ele quer, por exemplo. Ele poderia escolher essa face aqui. Esse é um primeiro exemplo do que ele poderia. Ele viraria esse aqui já feito. A segunda opção que tem é promover. O que que é o promover? Tu vai transformar ele no líder do teu barco. Então tu vai botar ele aqui. O que acontece? Quando tu promove, acontecem algumas coisas. Existem 3 clãs. O clã azul, o clã vermelho, desse aqui que a gente tinha visto, né? E também existe um clã amarelo. Quando tu promove um jogador, tu ganha uma recompensa imediatamente. Por exemplo, o clã azul tu ganha 4 comidas. O clã vermelho tu escolhe ou uma carta de forte ou uma carta de espólio de vila ou espólio de forte. Tá aqui o desenhozinho. E se tu promover um amarelo, 2 tokens de favor. Então ele está sendo o líder da tua tripulação nesse caso. E a última opção que tu tem que fazer é especializar um líder. O que que é especializar um líder? Tu vai colocar ele, eu vou puxar um pouquinho para cima aqui, para ficar melhor para vocês verem. Tu vai especializar ele, tu vai pegar a carta e vai colocar ela embaixo aqui, ó, do tabuleiro,
deixando aparecendo só essa parte. Então, por exemplo, no início do jogo, obviamente, tu não vai ter nada, mas mais pra frente pode acontecer de tu ter várias cartas aqui especializadas. Tu pode ter quantas por espaço? Tu pode ter até 3 cartas por espaço. No momento que botou 3 cartas, tu não pode botar mais nada. O que quer esse especializar? É o seguinte. Existem 4 ações aqui que são ações do tabuleiro, que é saquear vilas, saquear fortes, batalhas marítimas e conquistar territórios. São 4 ações que a gente vai poder fazer durante a partida. Sempre que um jogador, não importa quem, colocar um dos seus barquinhos numa dessas 4 ações, todos os jogadores vão poder pegar os bônus que eles têm aqui. Por exemplo, esse aqui ele descarta um token de favor e ganha 2 pontos de vitória. Esse aqui ele descarta um dado amarelo e pega outro dado amarelo na face que ele quiser. Ou seja, tu troca a face de um dado amarelo que tu quiser. Aqui tu descarta 2 dados qualquer para ganhar um token de fortaleza. Esse jogador, se ele tivesse esse aqui, por exemplo, aqui em Batalhas Marítimas, e quando acionassem as Batalhas Marítimas, ele ganharia um dado azul com o símbolo do martelo. Porque a iconografia do jogo é muito boa, né? Depois que tu joga, no manual tem um glossário também, muito bem. Tirando isso, sempre é bom deixar para perto as cartas de referência. São 2 cartas frente e verso, onde na frente se dá uma pontuação de final de jogo de acordo com os tokens de vilas, de fortalezas e de torres que vocês tiverem, né? Na verdade é muro, eu tô falando, mas é muro. E aí o que vocês vão fazer? No final do jogo isso aí dá uma pontuação que é de acordo com essa cartinha de referência que está aparecendo aí, né? Por exemplo, aqui se tiver 4 ou 5 muros, tu ganha 3 de glória por cada um. E aqui atrás ela tem um resuminho dos espólios, né, das recompensas que podem vir quando tu conquista territórios, que eu já vou explicar. Então é bom deixar isso aqui por perto para todo mundo ver. Tem 2 dessas. Então esse é o setup do jogo, tá? Tanto a parte do tabuleiro como a parte do jogador. Deixa eu só esquecer, eu já esqueci de falar uma coisa importante, que é o seguinte: quando tu promove um líder, o clã dele, tu ganha um bônus. O que acontece? Cada clã tem um símbolozinho aqui, ó. O azul é aquele símbolo ali, o amarelo tem esse outro símbolozinho aqui embaixo, ó. Tá? E o vermelho também tem um outro símbolozinho, que é esse aqui. O que acontece? Quando tu promove um líder e já tiver um líder aqui, tu sempre descarta esse aqui pro teu baralho de glória, tá? E nada te impede de tu botar um novo líder aqui em cima do outro. O que esse símbolo te dá de vantagem? Aqui, ó, tem um lembrete. O dado que tiver esse símbolo do líder, ele vira meio que um coringa. Tu pode usar ele tanto como sendo um dracar, um baú, um escudo ou um machado. Dependendo da ação que tu vai fazer, que eu vou explicar as ações, vocês vão entender do que eu tô falando. Então, por exemplo, esse meu dado vermelho, como tem o símbolo e eu estou com um conquistador aqui como líder do meu barco, com esse símbolo, esse dado vira um coringa para mim. Se fosse um azul, só os dados com o símbolo azul, que é esse símbolozinho aqui, ó, aconteceria isso. Então tu vai poder usar essas ações. Já vou me adiantar um pouco, tá? Quando aparece tu poder usar um artefato, que eu vou explicar ali mais pra frente, tu não pode usar esse símbolo como coringa pra aqui. Não, tu tem que respeitar exatamente o que tá aqui. Aqui é um machado, tu poderia botar esse machado aqui. Mas isso aqui é só pra não esquecer de falar lá. Lá na parte do vídeo eu vou explicar isso aí melhor pra vocês, tá? Beleza, vamos continuar então. Muito bem, tabuleiro principal. Como é que se dá o jogo? O jogo se dá o seguinte: nós temos várias ações que nós podemos fazer no jogo. Todos esses lugares aqui, 2, 3, 4, 5, 6 ações possíveis. Opa, contei, acho que contei todas. O que que acontece? Durante o jogo, cada jogador vai fazer uma ação. Vou pegar um exemplo qualquer só para vocês entenderem como é que é a dinâmica, depois eu vou explicar ação por ação. Vamos dizer que um jogador escolheu essa ação, que é a ação de batalhas marítimas. Essa parte preta, quando tem, é o custo para fazer a ação. E aqui o que tu ganha com ela. Nesse caso, tu abriria uma carta de navegação, e depois, de jornada, desculpa, e depois uma carta de batalha marítima. Depois, o que que acontece? O jogador, no sentido horário no jogo, o primeiro jogador, quem for aqui primeiro, ganha um bônus de 2 pontos. Os outros não têm bônus nenhum. Mas não é sempre assim. Vamos pegar o exemplo aqui, ó. O primeiro jogador que for ganha 2 cartas do topo desse baralho. O segundo jogador, e aí que tá o negócio, não é o segundo jogador que vai, é o jogador mais próximo no sentido do jogo.
né? Se a gente estiver jogando no sentido horário, é o jogador ao lado dele. O que esse jogador pode fazer? Ele tem duas opções. Ou ele faz a ação e aí ele vai ganhar um bônus de uma carta, ou ele descansa da ação. Quando o jogador descansa, ele tem duas opções de recompensa. Ou ele pega dois tokens de comida, ou ele faz o seguinte, ele pega qualquer dado de qualquer cor, escolhe a face desse dado e bota no seu Drakkar. Tá? Então, esse é se ele descansar. O que acontece? O terceiro jogador na ordem, mesmo que o segundo jogador descanse, ele não ganha bônus nenhum e o quarto jogador também não ganha bônus nenhum. Eles têm que pagar o custo e também pode fazer ação. Ou seja, sempre que alguém aciona a ação, todos têm a opção de fazer aquela ação ou não. Tá? Muito bem, vamos lá. Vamos passar agora ação por ação do jogo. Essa aqui, a primeira ação, obviamente, no momento que alguém botou um Drakkar ali, ninguém mais pode fazer aquela ação no turno. Né? Então, o que acontece aqui? Essa ação aqui, que é o recrutamento de conquistadores, o primeiro jogador ganha dois tokens de favor como bônus e os outros não ganham nada. O que vai acontecer? O jogador vai escolher uma dessas duplas de conquistadores, vai pegar para si e vai fazer aquilo que eu expliquei no setup. Reagrupar, especializar ou promover na sua tripulação ali e ganhando os dados de acordo com as ações e também os dados que estão aqui em cima, igualzinho ao setup como eu expliquei. Se ele não quiser pegar dois desses, o jogador pode pegar dois aqui. Então, o primeiro jogador pega dois, daqui ou daqui, depois o segundo jogador, se quiser também. Essa aqui não tem custo, né? Então, normalmente, todo mundo vai querer fazer. E pegam os seus conquistadores e vão lá e fazem o reagrupamento, a conquista ou a especialização. A segunda ação que nós temos aqui também é uma ação sem custos. Na parte preta aqui não tem nenhum custo, que é o seguinte. Qual é a diferença dessa ação? O primeiro jogador que vier aqui, ele vai poder fazer três vezes as ações desse lugar e ainda ganha o token de primeiro jogador. Ou seja, a partir da próxima rodada, ele vai ser o primeiro jogador. Quais são as ações? Tu pode fazer três delas, por exemplo, aqui, e inclusive tu pode fazer a mesma três vezes se tu quiser, ou duas vezes uma e a outra uma vez. Então, o que é isso? Ganhar dois tokens de favor, ou pegar três tokens de comida, ou pegar dois dados de qualquer cor e rolá-los, repara que não tem um asterisco, ou ganhar uma carta de... Opa, desculpa, não é rolá-los. Tu vai pegar dois dados daqui. Tu vai pegar qualquer par dos dados que estão aqui mostrando, tá? Me confundi, não é isso. Então, por exemplo, tu pode pegar esse dado, o par de dados que vocês quiserem dos que estão aqui disponíveis nas vilas. E, por último, é uma carta de profecia. O que são as cartas de profecia? Elas dão pontuação no final do jogo. Por exemplo, essa carta aqui, se vocês olharem a simbologia dela, ela dá um ponto por terreno no final do jogo. E assim a gente tem várias cartas, né? Essa outra aqui, ó, dá um ponto por token de torre que tu tiver no final do jogo. Então tu pode pegar até três cartas aqui, se tu quiser. Cada ação tu pega uma carta. No sentido horário, o segundo jogador tem a opção de fazer isso duas vezes, depois uma vez e uma vez. É outra ação sem custo. Então essas são as duas ações sem custo do tabuleiro. Próxima ação. Vamos aqui. Saquear vilas. Tá? O que é saquear vilas? Aí ela tem um custo. O custo é um token de comida e o jogador também tem que descartar dois dados quaisquer que mostram um baú. Pode ser da mesma cor, podem ser de cor diferente, mas eles têm que ter o dado. Esses dados aqui deveriam estar lá no Drakkar dele, disponíveis para ele usar. Então ele poderia descartar esse token de comida e esses dois dados para usar. Lembrando, ele já tem que possuir os dados anteriormente. Feito isso, o primeiro jogador, como eu falei antes, vai poder comprar duas cartas aqui de cima. E depois ele compra um desses pares de carta ou também, de novo, duas cartas escondidas aqui. O segundo jogador, do lado dele, tem a opção de fazer ação pagando o custo, ganhando uma carta extra e aí compra duas ou daqui desses pares. Tem que ser o parzinho junto ou duas fechadas. E o terceiro jogador também pode pagar o custo, só que ele não tem nenhum bônus. Ele pega um dos pares fechados ou duas abertos ou duas cartas fechadas. E o quarto jogador a mesma coisa. O que tem nessas cartas aí, pessoal? Vamos lá. Carta de cerca. Sempre que as cartas têm, deixa eu mostrar mais perto para vocês, esse símbolozinho ali, ó, reto, tá vendo que a divisão do traço é reto? Sempre que aparecer isso no jogo, tu vai fazer o quê? Necessariamente tu vai fazer a ação do lado esquerdo da carta. Então, nesse caso aqui,
tu iria ganhar dois tokens de favor, que está no lado esquerdo aqui da carta, opa, lado esquerdo aqui, e a segunda parte tu pode escolher fazer. Então nesse caso tu pode escolher ainda ganhar um token de favor, ganhar um token de muro e ganhar um token de terror. E aí tu deve perguntar, mas por que eu não gostaria de fazer? Porque os tokens de terror dão pontos negativos no final do jogo, de acordo com a quantidade que tu tiver. E aí tem uma tabela no manual que explica essa quantidade de pontos que tu vai perder no final do jogo. Então tu vai olhar, tu vai contar teus pontos no final do jogo, com teus tokens de terror, e vai descontar esses pontos da tua pontuação. Então tu pode escolher fazer essa segunda parte ou não. Tá? A mesma aqui nessa carta de fazenda, ó, tu ganha três comidas depois desse outro lado aqui, tu escolhe. Tá? O que mais nós temos aqui? Essa aqui, tu pode escolher perder um token, mas tu passa para um jogador adversário. Tu pega um dos teus tokens de terror e passa para um adversário. Então é uma maneira assim de atacar, né? Tu tá ali com o token de terror, tu pode passar. Ou tu pega 10 pontos de vitória, mas ganha 2 tokens de terror. Bom, essa carta aqui também, pessoal, tu pega um dado vermelho e um amarelo e rola, ou tu ganha 5 pontos de vitória e um token de terror. Essas duas cartas, tá, são cartas de melhoria e um artefato. Tá? O que, que é essa carta aqui? Essa carta é o seguinte, tu vai pegar um desses tokens aqui, que é, nesse caso é um baú, ou tu vai ganhar 3 pontos de vitória. O que, que são esses tokens? Esses tokens são de melhoria, que tu vai botar ali no Drakkar. Vamos ali para o tabuleiro do jogador, que eu já quero mostrar como é que funciona essa outra carta aqui também, que é uma carta de melhoria. Vamos lá. Esses tokens de melhoria, tu vai botar nessa posição. E eles te dão o quê? Eles te dão uma melhoria no barco. Uma vez por turno, tu pode usar isso aqui como se fosse um dado. Por exemplo, tu precisa de um dado de baú, e tu não tem, ou tu tem só um e precisa de dois, tu vai flipar isso aqui, ó, para dizer que tu usou nesse turno. Depois, no final do turno, na fase de limpeza, nós vamos desvirá-lo ele para o próximo turno. Então, tu vai poder usar isso aqui. Se tu tiver completado os 3, não tem problema. Tu pega, coloca no lugar do outro e devolve ele lá para o tabuleiro central. Então, é a partir dessa carta aqui que a gente conseguiu aquele tokenzinho de melhoria. Essa outra carta aqui é um artefato, certo? O que que acontece? Esse artefato tu coloca aqui do lado. Ó. O que, que ele significa? Que tu pode agrupar um dado a mais, ó, porque o teu navio tem espaço para 10 dados. Mas agora, por exemplo, aquilo ali, ó, me permite botar um dado de martelo de qualquer cor. Então nesse caso aqui, deixa eu botar aqui para ficar um pouquinho mais perto, eu poderia botar mais esse dado de martelo. Além disso, essas cartas dão pontos de vitória no final do jogo e ainda eles dão bônus, né? Por exemplo, em batalha marítima, tu ganha 2 dados ali. Se tu usar este dado durante uma batalha marítima, tu ganha 2 dados de batalha. Né? Então, ao invés de um, que eu já vou explicar como é que funciona, tu ganha 2. Então, esses artefatos, tu pode ter até 4, 2 de cada lado. De novo, pegou um quinto, quer mudar, pode mudar, descarta o outro, bota lá para o baralho de descarte. Certo? Então, esse aí é o artefato. Vamos voltar lá para o tabuleiro principal de novo. As cartas utilizadas, essas aqui, tu simplesmente descarta do lado do tabuleiro fazendo uma pilha de descarte. Se esse baralho acabar um momento, tu pega o descarte e refaz, tá? Isso serve para qualquer baralho aqui, esse aqui também, tá? E esse aqui também, no caso, se for necessário. O que, que nós temos aqui mais de ação, pessoal? Nós temos aqui, ó, saquear fortes. A ideia é novamente a mesma. Se vocês já entenderam o outro, vocês vão lá. O primeiro jogador vai vir aqui, vai pagar 2 comidas e 2 escudos. E de bônus ele vai comprar 2 cartas. O próximo jogador ao lado dele, se fizer ação, uma carta e os outros 2, nada. Lembrando, não é quem faz a ação, é quem está ao lado. Se eu estiver ao lado e descansar, o próximo jogador é esse aqui, ó. Ele não ganha o bônus do outro jogador. E aí o que tu vai fazer? Tu vai poder comprar de novo. Ou tu compra uma duplinha de carta aqui que está ligada, ou tu compra 2 cartas escuras. E aí nós temos algumas cartas aqui. O que, que nós temos de cartas aqui? Nós temos primeiro tapeçarias, tesouros, armaduras e artes. O que, que é isso? Isso são set collections, pessoal. Vocês vão coletar essas cartas para ganhar a maior quantidade de pontuação no final do jogo. Essas 3, o tesouro, a armadura e a arte, é simplesmente a quantidade de cartas aqui. Ó. Uma carta, 2, 3, tem uma pontuação. Por exemplo, tesouro, 4 tesouros te dão 16 pontos. Se no final do jogo tu tiver mais de 4 tesouros, tu faz um set collection de 16 pontos e começa outro. Por exemplo, tem 6 cartas, tu vai ganhar 16 pontos pelo primeiro e mais 2 cartas te dão mais 4 pontos, um total de 20 pontos. Isso serve tanto para o tesouro
como para as armaduras, como para as artes. As tapeçarias, que são essa aqui, a coleção é um pouquinho diferente. Existem três cores de tapeçaria. Azul, amarelo e vermelho. Cada trio de cor é um desses set collections ali. Então, tu tem que conseguir as três cores para fechar, dá 15 pontos. Se tu tiver mais cartas, tu vai abrindo novas coleções de cartas para fazer a pontuação. Então, essas cartas ficam contigo até o final do jogo, assim como as profecias, né? Tu fica e tu vai poder pontuar lá no final do jogo, sim. O que mais nós temos aqui? Nós temos as cartas de muro. Novamente, olha aqui, ó. Deixa eu mostrar para vocês, tanto muro como torre, tem ali, ó, um tracinho reto. Então, o lado esquerdo da carta tu vai fazer imediatamente. No caso, é o quê? Ali são dois tokens de favor. E depois tu tem a opção de atacar esse muro, fazendo um combate, tendo que dar dois de dano e ganhar o quê? Um token de favor e um token de muro. Como é que é o combate que eu não expliquei? Eu vou fazer o seguinte, eu vou explicar o combate aqui nessa zona, mas é a mesma coisa. O combate, basicamente, aqui tu vai fazer o seguinte, tu vais descartar para cada dado de combate que tu queira, tá? Bom, já vou explicar agora então, né? Eu ia explicar ali. O que eu vou fazer? Vamos dizer que eu quero dois dados de combate. Então tu tem que descartar dois dados que tenham o martelinho. Então aqui, por exemplo, esse dado aqui são dois martelinhos. Tem uma face do dado, no dado amarelo, por exemplo, que são dois martelos. Então, nesse caso, tu já ganharia essa face aqui, já te daria dois dados direto. Então, nesse caso, ele teria dois dados, ele vai pegar esses dois dados e vai rolar. Repara, ele tinha que ter dois de dano, ele deu dois de dano, então ele ganha. Ele ganha um token de favor e um muro. Se tu não conseguiu o dano que tu precisava, tu sempre tem a opção de fazer o seguinte, gastar um token de favor para rerolar quantos dados tu quiser. Aqui, por exemplo, vamos dizer que o jogador vai pegar só esse dado e vai rerolar. Pronto, conseguiu. Se eu tivesse usando três dados e eu precisar de uma pontuação maior e dois dados foram bons, eu posso rerolar um? Posso rerolar os três? Posso rerolar dois? Pode. Cada token de favor te dá o direito a rerolar quantos dados tu quiser e tu pode usar quantos pontos de favor tu quiser. Então, nesse caso, tu ia pegar e ia descartar essa carta aqui, fazendo um baralho de descarte fora do tabuleiro. E aqui a mesma coisa na torre, só que a diferença é que esse aqui é 2, esse aqui é 3, por exemplo, esse aqui já dá 3 pontos de vitória e um tokenzinho de torre. E a defesa dela é 3, né? Tá vendo? Então, teria que conseguir pelo menos 3 aqui nos dados. Então, esse é o combate, já expliquei a ideia do combate, que eu já vou explicar ali depois de novo. Vai ser usado aqui e aqui o combate. Pessoal, conquistar territórios, como é que funciona? O primeiro jogador a vir aqui, ele vai poder fazer essa ação 3 vezes. E o custo dela depende de qual território tu vai querer conquistar. Então o jogador tem duas opções. Primeiro, conquistar à força o território, que é esse escudinho aqui embaixo. E aí ele vai fazer exatamente o que eu expliquei. Para cada dado de combate que ele quiser, ele tem que descartar um símbolo de martelo, não importa qual dado. Então isso aqui, se ele descartasse, ele teria apenas um dado para rolar e ele atacaria. E ele vai escolher, eu quero atacar esse de 1. Então ele vai rolar o dado de combate e ver se venceu. Isso serve para qualquer um deles. Então tu tem que descartar para combater os dados de combate. Lembrando que lá na ficha resumo, o que acontece? O jogador vai pegar, ele vai poder fazer isso 3 vezes. Então ele vai pegar os tiles dele, vai deixar todos do lado dele se ele conquistou. Se ele falhou, né, não estou mostrando para vocês aqui, deixa eu botar mais pra cá. Se ele falhou no ataque, ele simplesmente perde aquela vez e vai para outro token, né? Falhar no ataque, acabou a ficha de favor, ou ele não quer mais enrolar dados, ele simplesmente perde. O primeiro jogador pode fazer isso 3 vezes. Depois que tu fez isso, tu vai revelar o que tem no verso e tu vai coletar tuas recompensas. Nesse caso, seria um token de torre, um dado vermelho que ele rola e bota no dracar, um token de favor, uma carta do deck aqui de espólio de fortes e duas comidas. Então, repara, os símbolos ficam todos aqui atrás, o que é as recompensas de cada um. Muito bem. Então, isso seria como tu ataca. Então, essa seria atacando com força, né? Ou tu pode fazer isso negociando, na paz. Como é que é isso? Tu vai pagar o custo que está aqui em cima. Para pegar esse aqui, tu pagaria uma comida e pegaria o token. Esse aqui, duas comidas. Por exemplo, esse aqui, ó, são 3 dados quaisquer. Tu descarta eles e tu consegue esse token para ti e tu vai revelar. Então, aqui tu descarta tokens de favor, né?
Então tu tem essa opção, ou tu ataca, ou tu faz na paz, apenas negociando ali, dando os recursos. O segundo jogador do lado dele tem a opção de fazer isso, né, pagando os custos da conquista por 2 pontos, 2 vezes, e os outros 2 uma vez. Detalhe importante é que cada um desses tokens vai valer 1 ponto no final de cada rodada. Então se tu conquistou na primeira rodada, ele vai contar nas outras rodadas todas, nas 6 rodadas. Muito bem, falta apenas uma ação do tabuleiro. Qual é a ação que falta? Batalha marítima. Muito bem, olha aqui, ó. Batalha marítima. Tu vai pagar 4 de comida para fazer uma batalha. O primeiro jogador, o único bônus que ele tem, ele ganha 2 pontinhos de vitória. Então o verdinho, se fosse ele, ele já dá 2 aqui nos pontos de glória, né? Não é vitória, é glória. Como é que funciona a batalha na marítima? Primeira coisa, vocês têm que virar o baralho aqui dessas cartinhas pequenas, que são as cartas de jornada, e ver o que acontece. Então, por exemplo, ó, se a gente virar esse aqui, deixa eu ver aqui, ela tá escrito embaixo ali, ó, descarte o líder. E aqui em cima, ó, tá vendo aqui, ó, tem um dadinho. Então tu tem 2 opções. Tu vai olhar essa carta e tu vai fazer o seguinte, ou tu paga o custo aqui de cima, que é esse um, qualquer dado de dracar. Então o jogador teria que pegar lá no tabuleiro dele um dadinho de dracar, tá? Se ele não puder pagar esse dado de dracar, o que que acontece? Ele vai ter que fazer o efeito de baixo, que é descartar o seu líder. Ou ele paga, ou ele tem a penalidade. Aí essa carta a gente bota aqui embaixo, ó, virada para cima. E aí pode ir para a batalha marítima. Existem cartas que não acontece nada, por exemplo, o Mar Calmo. E existem outras cartas que têm custos maiores, né? Por exemplo, essa aqui são 2 dados, tu ainda pode ganhar ponto de vitória se pagar os dados, e assim vai. Feito isso, passou a jornada, o jogador vai descartar o que precisa ou não vai descartar nada. Ele vai fazer o seguinte, ele vai escolher uma criatura para combater. E aí ele pode ter 2 opções. Vamos pegar esse exemplo aqui. O que que essa criatura faz? Tá vendo esses dados aqui em cima? É a mesma ideia dos territórios. Ou tu paga todos esses dados e derrota a criatura, e aí tu vai ganhar o bônus que está na direita. Nesse caso, é uma carta de profecia, tu vai comprar escondida ali do baralho, e 15 pontos de glória, que está aqui embaixo. Deixa eu botar mais perto aqui. Tá? E a segunda opção que tu tem é o quê? É ir pro combate, ir pro pau, né? Combater isso aqui. Repara que a defesa desse aqui é 5. E aí o combate é como eu expliquei. Para cada martelo que tu descartar, vamos dizer que o jogador descarta 3 dados. Esses 3 dados aqui, ó, cada um com um martelinho. Ele vai ter direito a 3 dados de combate. Ele vai pegar esses 3 dados de combate e vai rolar. Não conseguiu, o que ele vai? Ele tem que descartar token de favor para poder rolar os dados novamente. E daqui a pouco ele quer rolar aqui. Opa, olha só que isso aqui no jogo não acontece, é só no vídeo aconteceu. Conseguiu 5, a defesa é 5, pronto. Ele derroteu, não precisa gastar esses dados aqui, né? Que ele escolheu isso. E aí ele ganha o bônus e o bônus aqui. Esse é o combate. E essa carta aqui vai para o seu baralho de glória. Tá? Então essa carta aqui fica lá no baralho de glória do jogador. Todas essas cartas que o jogador vai conquistando, aqui que eu falei, vai botando no baralho de glória. Tá? Então essas são as ações do tabuleiro. O que acontece? Depois que tiverem acontecido 4 ações do tabuleiro, né? Se tu tiver em 3 jogadores, o que vai acontecer? O primeiro jogador vai usar isso daqui é onde ele quiser, como se fosse uma peça dele fazer ação, mas não importa, quando o jogador estiver jogando, vão ser 4 ações do tabuleiro. Se aconteceram 4 ações do tabuleiro, tu vai fazer o seguinte, tu vai para a fase de limpeza. O que que acontece? Na fase de limpeza, a primeira coisa, cada jogador vai ver quantos tokens de território ele tem, para cada token ele vai andar um ponto de glória. Vamos dizer, o jogador verde tinha 2 pontos, 2 tokens no seu, junto com ele, ele anda 2, cada um faz isso. Depois, tu vai fazer o quê? Tu vai tirar todas as cartas remanescentes, todas as cartas que sobraram em todos os lugares do tabuleiro, aqui, aqui e ali. Tu vai tirar tudo, vai descartar e vai abrir novas cartas. A mesma coisa com esses dados, vamos dizer que faltou esses dados. Tu vai pegar novos dados, vai pegar isso aqui, vai rerolar e vai organizar aqui de novo para a próxima rodada os 6 dados que vão ficar disponíveis. Além disso, como eu falei, os jogadores flipam lá no seu tabuleiro, tá? Os seus marcadores de melhoria que eles tinham usado, como eu tinha explicado.
E aí pronto, tu avança aqui para segunda rodada, começando pelo primeiro jogador. O jogo vai indo assim, pessoal. Todo mundo jogando, as quatro, até a sexta rodada. Chegou na sexta rodada, o que, que vai acontecer? Nós vamos fazer essa fase de limpeza normalmente. Tu não precisa tirar as cartas, mas tu vai fazer, desculpa, tu vai fazer a pontuação dos terrenos. Cada um ganhou um ponto por cada terreno que tem. E aí a gente vai para a pontuação final, que a gente vai dar uma olhada ali no tabuleiro do jogador, como é que funciona essa pontuação final. Pontuação de final do jogo, pessoal. Seguinte, o que, que vai acontecer? O jogador vai primeiro olhar o baralho dele aqui, vai abrir, porque essas cartas podem dar ponto dependendo das cartas de profecia que ele tiver, e vai deixar separado. A pontuação inicial é a pontuação que tu conseguiu durante o jogo, que vai estar marcado lá no tabuleiro principal, na trilha de pontos de glória, né? Tu vai conquistando aquilo nas batalhas marítimas, conquistas de muros e tudo mais, que tu vai combatendo. Depois disso, a primeira coisa que tu vai fazer é descontar os pontos dos teus marcadores de terror. Por exemplo, o jogador aqui tem dois marcadores de terror, significa que ele vai perder 3 pontos de acordo com a tabela do manual. 3 tokens já são 6 pontos a menos, tá? Então, primeira coisa, tokens de terror. Depois, ele vai dar uma olhada nos artefatos. Aqui, no caso, ele tem dois artefatos. Um que dá 3 pontos e outro que dá 2 pontos de vitória, né? Então, seriam mais 5 pontos de vitória, ele vai andando lá na trilha, mais 5 pontos de vitória. Depois vem as cartas dos espólios de forte. O que, que são as cartas de espólio de forte? São as tapeçarias, que tu tem que fazer aqueles tiozinhos, como eu expliquei antes, não vou repetir para não ficar falando de novo, né? Então, lembrando, fez um triozinho, já abre outro. Aí as armaduras, se tu conseguir o máximo, abre um novo, né? Os tesouros e as artes. E aí tu vai fazer a pontuação de acordo, né, com a quantidade dessas cartas que tu conseguiu. Depois tu vai para os marcadores de fazenda, torre e muro, que tu vai fazer a pontuação que tá aqui, ó. Né? Depende da quantidade. De 1 a 3 fazendas, 1 ponto de glória a cada, 4 a 5, 2 cada, e assim vai indo. Tu vai ver quantos pontos tu ganhou, né? Não tô mostrando a parte da fazenda ali, desculpa. Tá aqui. Então, nesse caso aqui, vamos pegar como exemplo, ó, ele tem um marcador de muro, vale 2 pontos só, porque tem de 1 a 3, vale 2 pontos cada. Ele tem 3 marcadores de torre, cada um vale 3 pontos, mais 9 pontos nós teríamos aqui. E fazenda de 1 a 3, cada um vale 1, então isso aqui seriam mais 2 pontos. Muito bem, então esses aí são o marcador dos pontos. Depois ele vai olhar as cartas de profecia dele. E aí as cartas de profecia variam muito, né? Isso aqui é um ponto por tapeçaria, por exemplo. Isso aqui é um ponto por armadura que ele tem. Isso aqui é 2 pontos por cada token de melhoria que ele tem. Então tu vai depender muito das profecias que tu pegou e tu vai fazendo a pontuação de cada uma, tá? E pronto, acabou isso. Aquele que tiver mais pontos é o melhor conquistador de Midgar e vai ser respeitado por todos. Em caso de empate, vence aquele que tiver a maior quantidade de tokens de favor, pessoal. Então esses tokenzinhos aqui são o desempate no final do jogo. Se assim tiver empatado, muito bem, eles foram dois grandes conquistadores, eles serão respeitados os dois igualmente por todos. Pessoal, esse é o Conquistador de Midgar, espero que tenham gostado do vídeo de regras. Até um próximo, um abraço dos Edus.